TV PSG Web hoje nessa tarde. Copa Davis. Copa Davis. O time de azul. Com essa partida já é a quarta vitória. Artilheiro Pedrinho. Com 6 gols. Último jogo dessa tarde. Do dia 6 de novembro. A equipe campeã aqui é formado com o goleiro Davi Bolívia, Henrique, Pedro Henrique, Bruno e Pedrinho. Não perderam um jogo. Artilheiro Pedrinho com 6 gols. Tivemos a equipe de vermelho, o amarelo, agora fechando o laranja contra o azul. Quem ganha, fica. E o azul fez bela campanha.